Salve galerinha, retornamos aqui com a última missão do detonado de Call of Duty Unite Offensive. Beleza então, acabado aqui, eu vou falar um negocinho rapidão. Caso no vídeo anterior eu tenha dito que saímos da Operação Krusk, né? Na verdade, essa campanha soviética toda aqui é da Operação Krusk, não sei como é que fala essa porra. Mas então é isso aí. Continuamos aqui em Kharkov, que fica na fronteira com... fica praticamente na fronteira com a Europa. E como o objetivo da Operação Krusk é... Krusk é... expulsar as tropas alemãs do território soviético. Essa faz parte da Operação Krusk. Ah, foda-se. Bem, a gente continua com a arma da missão anterior, então por isso... tentei encontrar uma STG-44. Eu não encontrei, mas eu esqueci que tinha uma STG-44. Já vamos vir pra cá. Bem mais fácil por aqui. Já vamos dar uma cobertura aqui, ó. Mata esses carinha. Depois mata isso daqui. Aí tem um outro carinha ali na frente. Vai estar com uma STG. Mata esse carinha aqui. Bem aqui, se perder vida não vai ser muito importante, digamos assim, porque... vão ser poucas as partes onde vai ter inimigos. Então não vai ter problema. Já vamos aqui matar todo mundo. Mais pra frente a gente vai ter que pegar uma sniper. Pra defender uns aliados nossos, uns engenheiros. Ali já tô perdendo vida, mas não tem importância perder vida aqui não. Não vai ter mais muito inimigo pra frente. Só a gente matar aqui todo mundo. Vim aqui dar um limpo. O Antonov vai estar ali na frente. Não matou ninguém. Aí eu já tô morrendo. Toma cuidado aqui. Tenta limpar tudo primeiro antes de fazer cagada. Ali morri. Tomando toba. Ô, merda. Beleza, vou cortar aqui. Quando eu chegar lá de novo eu continuo. Então, galerinha, retornamos aqui. Deixa eu dar um F5 já. Beleza. Mata aí os carinha. Agora eu tô com mais vida. Tomei mais cuidado dessa vez. Vou matar aqui então. Beleza, matou aqui. Já tá de boa, já podemos vir pra cá. E subindo aqui vai ter uma vida ali em cima. Por isso vocês não precisam se preocupar com vida nessa parte. Pega a vida. E... já pulo pra cá. Pronto. Agora vai chegar o Antonov. Daqui a pouquinho. Então, como eu ia dizendo aqui, então continuamos a Operação Krusk. Quero pedir desculpa caso eu tenha falado que saímos da Operação Krusk. Krusk? Eu não sei, eu confundo sempre essa porra, mas vocês sabem o que eu tô querendo dizer. Então é isso aí. Bem, agora a gente vai ter que ir ali, pegar uma sniper, dar contenção pros engenheiros, porque eles vão explodir um vagão que tá atrapalhando, esses vagão ali, ó. Estão atrapalhando nosso caminho. O caminho dos tanques, então ele vai lá. Beleza, já vamos aqui para onde está o Antonov. A gente vai ter que dar cobertura para ele. Ele vai primeiro, depois a gente vai. Aí ele vai. Nós vem aqui. Dá uma cobertura nessa metralhadora. Depois disso é só esperar ele ir até ali. Vai ter uma vida nesse poste aqui embaixo. Já pega a vida. Vem para cá. Aperta F5. Eu vou ter que cobrir ele agora. Então não largo o dedo aqui. Beleza, o cara vai falar ok, é a sua vez. Aí a gente pega a vida. É, você vai me dar cobertura mesmo, né, filha da puta. Pelo menos não ocorreu aquele bug que teve da... aquela missão lá do... que a gente chegou na Stalingrado, né. Beleza, o carinha vai, a gente vai ter que dar cobertura pra ele. Já subiu lá em cima, beleza. Subi lá em cima, né, porque subir lá pra baixo não tem jeito. A gente vem aqui, vai ter mais vida, a gente pega aqui a nossa arma aqui. Eu não sei porque eu peguei ela aqui, não é adiantar porra nenhuma, não tem lugar pra colocar ela. A gente já vem aqui, pega a vida. E vamos ter que dar contenção, vai aparecer aqui os engenheiros... vai aparecer os engenheiros com um negocinho em cima. Vamos matar esse carinha aqui, errei. Ali, ó. Ali os engenheiros. Já vamos dar uma cobertura.
Se vocês quiserem usar aqui também a MG34, né? Mas só que isso, se vocês tiverem pego ela, mas como não tem lugar para eu apoiar, não vai estar dando pra eu estar usando ela. Beleza, já vamos aqui pegar a vida. Ô, bosta. Ah, não, essa metralhadora ali enche o saco pra cacete, já mata ela. Aí já vem pra cá. Fica aqui atrás. E já vai dando contenção. Bem, vai chegar uma parte muito tensa aqui do jogo inteiro. Vai ser a parte mais foda que eu já vi na minha vida inteira. Que a gente vai ter que atacar uma estação dominada. Mas a estação é muito tensa. Eu vou deixar pro próximo vídeo. Eu já tinha gravado aqui. Beleza, ali ó. Já explodiu. Então, eu tinha até gravado, só que aí bugou aqui essa porra desse Fraps, bugou o vídeo, né? Aí não teve jeito. Beleza, já vamos vir aqui. Só limpar agora mesmo o resto aqui das tropas. Trouxa. Beleza, aqui vai estar a metralhadora, melhor vocês eliminarem ela, porque é muito tenso para depois pra matar ela por causa dessa fumaça maldita aqui. Então é melhor detonar antes que essa fumaça aqui suba. Beleza, vai chegar os bombardeios, a gente vai ter que pegar aquela artilharia. Já aperta F5. É, funciona igualzinho a artilharia do último. Bada, falou e até a próxima parte do detonado de Call of Duty, o Night Offensive. Fui, falou.